na hora do TVC agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 103 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. Set Farma, sinônimo de economia e qualidade. Fala galera, chegando para mais um TVC agora desta sexta-feira, 16 de dezembro, hein? Alerta para golpes usando o nome da Receita Federal. Cuidado! E por falar em cuidado, um buraco lá na Avenida Jardim Mercante está inundado e crianças estão brincando com a lama. Risco, perigo. E claro, tem o sorteio de par de ingressos do show que acontece hoje no Murilo Huff. Também tem o penúltimo sorteio da promoção Natal Verde e Amarelo. Bora! TVC agora. Olá, em Paranaíba, paranaibense cai em golpe e perde 10 mil reais para estelionatários. Todos os detalhes desta notícia você acompanha daqui a pouquinho no Pulseira de Prata. Bom dia, Israel. Bom dia para toda a nossa audiência. Só essa semana foram duas tentativas que tentaram jogar entorpecentes aqui na Penitenciária de Segurança Média em Três Lagoas. Eu conto em detalhes toda essa história. Olá, Israel. Olá a todos que estão acompanhando o TVC agora. A Receita Federal está alertando os contribuintes sobre mensagens falsas e aplicações de golpes. É já já. Olá, Israel. Olá a todos que acompanham o TVC agora. Daqui a pouquinho eu trago informações a respeito do funcionamento da UPA de Três Lagoas. É já já. Olá, sejam todos bem-vindos ao TVC agora desta sexta-feira. O programa de Três Lagoas, com a cara de Três Lagoas, com o cheiro de Três Lagoas, rompendo as divisas pela sua TVC HD, canal 13.1. Também nas ondas sonoras da Cultura FM. Obrigado pela carona, você que está transitando pela nossa cidade. Está chegando em Três Lagoas ou está partindo? Não tem problema. Boa viagem, vá com tranquilidade. Se estiver chegando, seja bem-vindo à Cidade das Águas. Também estamos ao vivo, a live, facebook.com/jpnewsms, facebook.com. Cultura TVC é a rede social do Mark Zuckerberg, dona Beatriz Benedetti. Fica ligadinha lá. Lá você pode curtir, comentar e, claro, compartilhar à vontade. Tá bom? Tem sorteio? Tem. Então, 67992344539. Este é o WhatsApp do TVC agora. Hoje nós temos par de ingressos pro show que acontece hoje, Murilo Huff. Hoje nós temos cesta da sexta. Cadê a cesta falando isso? Não veio a cesta hoje? A cesta bairro chegou? Daqui a pouco ela chega então, mas hoje a gente vai fazer o sorteio da sexta. Então mande a sua mensagem de texto, mande a sua selfie, mande a sua nota de áudio para participar, preencha os links. E hoje também é o penúltimo sorteio do Natal Verde e Amarelo. R$500. Mas preste atenção, que vem aí uma promoção que vai parar a televisão. Oh, nós estamos assim faz horas já, né? Veio caminhão de prêmios, veio Pix Verde e Amarelo, depois veio Natal Verde e Amarelo e agora temos aí... Não posso falar, né? Não posso falar. Sexta-feira que vem, uma bicicleta elétrica. Para você que já está participando, uma bicicleta elétrica. Essa daí, não é, Ricardinho? Essa bicicleta aí? Essa aí mesmo? Rapaz, uma bike elétrica. Daqui a pouco o Ricardinho disse que vai empinar aqui com ela aqui e vai mostrar pra vocês aqui. Não, é bicicleta, ô infeliz, não é moto. Ó, já começou com a bagunça, né? Já, é impressionante esse Naka. Tá em clima de sextou aqui. Ah, é sextou? Oh! Ah! Ó, posso te contar um segredo pra você? O Nakamura, o Thiago Nakamura, vai no show do Murilo Huff. Vai. Tá lá, ó. Ele vai com a namorada? Ó, diz que vai lá, tá dançando lá com a gata do... Uhul!
Tem um trechinho da música aí, não pode, que você vai derrubar a nossa live, né? Ai, meu, queria cantar a música de Nakamura, hein? Será que ele vai conseguir assistir o show? Ah, ele vai fazer a moral. Área VIP, ó! Área VIP! Aí sim, hein, seu Nakamura? Eu vou estar lá no pescoção, lá com a turma lá, e você na área VIP. Não tem problema. Ó, o showzaço hoje, inclusive daqui a pouco, nós vamos ao vivo lá para a Estação Verão, onde já está tudo pronto, ou quase pronto. A gente vai saber daqui a pouco, Fernando Moraes vai nos chamar a acionar lá as imagens direto da estação. Gente, que lugar incrível, hein? O local é bom demais, pé na areia, tranquilíssimo. O som do cara, o Murilo Ruf, canta muito. Realmente é um show para levar a patroa. É, meu amigo, corre que dá tempo. Leva a patroa ou então a gata, levar o namorado para ter uma noite aí sensacional. Se você não comprou, quer arriscar a sorte, ó, WhatsApp TVC agora vai sortear um par de ingressos. Bom, além de tudo isso, também temos informação. Projeto Social entrega cestas básicas para as famílias lá na Vila Piloto. Receita Federal faz alerta sobre falsas mensagens na internet. Cuidado! Né? Todo dia. Cuidado! Pelo amor de Deus. Você viu o Jean falando aqui? O cara perdeu 10 mil reais. Gente do céu. Não é possível. 10 mil reais em golpe. A Receita tem alertado. Cuidado com o golpe. E hoje tem TVC na rua, tá? A gente tem imagens lá da Avenida Jardim Mercante. Crianças correndo risco. Brincando lá num buracão que está inundado. Lama. E estão brincando como se fosse uma piscina. Depois que acontece uma tragédia, pelo amor de Deus, viu? Tem isso, tem muito mais aqui no TVC Agora. O penúltimo sorteio dos R$500. Hoje tem sexta da sexta. Tem o ingresso do Murilo Ruf. Daqui a pouco tem a Beatriz Benedetti, que vai falar pra gente da previsão do tempo. O Ricardinho, tem o Nakamura, tem o diretor. TVC Agora está no ar. Especial decoração de Natal da Giga. Bolas de Natal lisa a partir de R$ 4,99. Árvores de Natal verde e nevada, diversos tamanhos, a partir de R$ 14,99. Saia para árvore de Natal, diversos modelos, a partir de R$ 19,99. Parcele suas compras em até 12 vezes, sem nada de juros, nos cartões. Só na Giga você encontra tudo para deixar seu Natal ainda mais especial. Giga. A gigante do celular. Fala galera, estamos com a super promoção de Natal aqui na Gambarato. Ó, você compra na Gambarato e concorre a um PlayStation 4 e mais 3 jogos originais com controle original. Então, ó, dia 24, nós vamos sortear um PlayStation 4. Comprando a sua bike elétrica ou sua Aro 29, você ganha um cupom a cada R$500. Então, pessoal, ó, e o melhor, parcelamos no carnezinho em 36 vezes sem entrada. Vem pra Gambarato, super promoção de Natal! Ho, ho, ho! Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Começou a promoção Compre e Ganhe na torcida pelo Brasil da Casa das Cores. Comprou produtos Coral, você leva na hora brindes para torcer e vibrar com nosso time. São muitas ofertas imperdíveis para você curtir os jogos do Brasil, reformar a sua casa e marcar um golaço. Confira! Esmalte Coralite, galão 3 litros e 600 a partir de R$ 129,90. Tinta piso Coral, lata 18 litros a partir de R$ 319,90. Acesse nossas redes sociais Casa das Cores e confira o regulamento. Casa das Cores, casa com sua casa, casa com você. Domingo é final da Copa e quem pode ganhar prêmios é quem compra o MSK. Qual detalhe que só você viu, Marquinhos? Detalhe pequeno, para este domingo apenas R$ 5 para você.
você concorrer no primeiro ou terceiro sorteio, R$5.000 em cada. No Super Giro, 30 prêmios de R$1.000. E no quarto sorteio, R$150.000. Haja emoção! R$5 para concorrer a R$150.000. Isso mesmo, R$150.000. MS Brasil, ajude e concorra! Na hora da previsão do tempo. Voltamos agora com a previsão do tempo e hoje sim, de fato, é o meu último dia como garota do tempo aqui no TVC Agora. Ninguém? Mas semana que vem eu volto dando... Obrigada. Semana que vem eu volto dando as notícias do portal RCN67 aqui pra vocês. Então fiquem ligadinhos aqui no TVC Agora. E falando sobre o tempo de hoje, nesta sexta-feira, o céu aqui em Três Lagoas, ele amanheceu um pouquinho nublado. O sol estava entre as nuvens e, como meu amigo Israel disse, com possibilidade de pancadas de chuvas isoladas. Especialmente no fim da tarde. Então realmente, à noite, quem foi curtir o show pode curtir despreocupado, com um pezinho na areia, muita coisa boa para acontecer hoje à noite. E segundo a previsão emitida pelo Centec, no final de semana o tempo vai ficar instável. Então no sábado o sol aparece, mas tem possibilidade de pancadas de chuva. E no domingo as chuvas podem vir acompanhadas de tempestade a qualquer hora do dia. Mas para o final de semana, então, os termômetros devem registrar a mínima de 21 graus e a máxima de 33 graus no sábado. E no domingo, a mínima prevista é de 20 graus, com a máxima podendo chegar até 32 graus. E agora, então, vamos saber como fica a temperatura neste final de semana na nossa região. Em Três Lagoas, então, a mínima é de 20 graus e a máxima de 32 graus. Em Brasilândia, a mínima de 22 graus e a máxima de 33 graus. As duas cidades aí com o tempo nublado, não é mesmo? Em Água Clara, a mínima de 24, máxima de 36, com possibilidade de chuva para este final de semana. Em Aparecida do Taboado, também com a possibilidade de chuva, a mínima é de 21 graus e a máxima de 32 graus. Em Paranaíba, um pouco mais de sol, tempo mais nublado, com 22 graus de mínima e máxima de 33 graus. Já em Inocência, também com possibilidade de chuva, a mínima é de 19 graus e a máxima de 30 graus. Israel. Muito bem, dona Beatriz Benedetti. Uma vez fazendo parte do TVC, Bia, sempre TVC, tá? Pode ficar tranquila que iremos requisitá-la sempre aqui para estar perto de nós, trazendo informações. Vamos de notícia, pessoal. A UPA de Três Lagoas tem atendido em média cerca de 300 pessoas por dia, número considerado elevado de pacientes que procuram a unidade em busca de atendimento, que aumenta nesta época do ano. A área de pronto atendimento de Três Lagoas tem registrado aumento de pacientes, como explica a coordenadora da unidade, Lília Coraza. A UPA está funcionando 24 horas normalmente, nós estamos atendendo a demanda, a gente percebe que ela deu uma pequena aumentada, mas é normal nessa época do ano ter esse pequeno aumento. Não tem nada assim que a gente pode falar para você assim que está fora do normal ou que aumentou muito, não. A UPA é sempre muito movimentada. Faça chuva, faça sol, aqui sempre está cheio, lotado. Então a gente tem dias de pico, momentos de pico e tem dias de calmaria e momentos de calmaria. Em média de 280 a 300 pessoas são atendidas diariamente aqui na UPA, unidade 24 horas do Parque São Carlos. Por mês, mais de 10 mil pacientes passam pela unidade. Em média, a gente atende aqui num dia calmo umas 280, 300 pessoas. Pode chegar até 350, 400 num dia bem movimentado. Geralmente, o atendimento da UPA chega até 10.700 por mês, 11 mil ao mês. A coordenadora explica como está o tempo de espera na unidade. Então, a gente tem muita classificação de risco, né? Então, assim, a gente trabalha com o paciente azul, ele pode esperar 4 horas, que é o paciente que ele não tem urgência nenhuma. O paciente verde, que é o paciente que ele pode esperar 2 horas, que é um paciente que ele precisa do atendimento, mas é uma coisa que precisa ser mais rápida, que não é uma coisa ambulatorial.
né? E o paciente amarelo e vermelho, que são atendidos na hora que chegam, porque são as urgências e as emergências. O amarelo a gente trabalha em cima de 30 minutos de espera e o vermelho a gente trabalha atendimento imediato, né? Então, o paciente aqui, a grande maioria é azul e verde. Esse paciente, ele demora no mínimo 2 horas, sim, para atender o verde, que é a classificação. Dificilmente a gente sai fora da classificação. Geralmente, às vezes, a gente tem momentos que às vezes atrasa um pouquinho. O paciente que é para levar 2 horas, está levando 2 horas alguma coisa, mas é aquele momento mais cheio do dia, que chega um monte de gente ao mesmo tempo, aí depois a gente consegue se ajustar. Tá bom? Basicamente, a gente está conseguindo, sim, atender a classificação. A gente tem equipe suficiente para atender a classificação de risco que a gente preconiza aqui na unidade. Quantos médicos hoje atendem aqui na UPA? A gente trabalha com 6 médicos por dia aqui, tá? Então, geralmente, a gente tem 1 médico na sala de emergência e 5 atendendo no corredor. E isso, sim, geralmente nos dias mais cheios. Os dias que a gente tem um pouquinho de dificuldade, a gente trabalha com 5, mas grande maioria ou é 5 ao dia ou 6 ao dia. Quais são os dias que tem maior movimento aqui na UPA? Ah, é segunda-feira. Segunda-feira é o dia campeão do atendimento, né? Segunda, quarta, quinta-feira. Geralmente a gente tem muito atendimento fim da tarde para começo da noite. Então as coisas começam assim, chegar assim, depois das 2 horas da tarde até umas 8 horas da noite, a hora de pico da UPA. E aqui está tendo médico pediatra também? Temos sim. Ainda a gente não tem 24 horas, mas assim a gente tem médico pediatra pelo menos um período todos os dias. E o centro odontológico está funcionando? Funciona, atendemos urgências e emergências. O nosso centro odontológico trabalha a partir das 7 da manhã e até as 11 e das 13 às 17 e das 18 às 22. Agora, com os casos de Covid aumentando, Lília destaca que tem aumentado o número de pessoas indo à UPA com sintomas gripais. A gente percebe que tem bastante síndrome gripal. A gente na UPA não fazemos teste, tá? O paciente que fica na UPA, que faz teste, é um paciente que a gente está mais grave, que a gente tem que encaminhar para outro, para o hospital ou para algum outro lugar. Então, a gente não pode falar para você se é Covid ou não. Mas que sim, a gente percebeu, assim, pelos exames, tudo, que a gente vê mais síndrome gripal, sim. Mas as pessoas começam a ter medo também, né? Aí começa assim, eu tô com uma dor de garganta, pode ser Covid, aí começa a procurar mais também, né? Coisas que às vezes antes não procurava. Mas sim, a gente percebeu um aumento de síndrome gripal, sim. A coordenadora destacou que a UPA tem como prioridade o atendimento de urgência e emergência, não que os demais pacientes não serão atendidos. A gente gosta muito de deixar bem claro que todo paciente que vai vir na UPA, ele vai ser atendido. Só que a gente não consegue garantir que vai ser atendido rápido, porque aqui é urgência e emergência. Então, é muito importante a população ter essa ideia, né? Então, assim, eu caí faz uma semana e tô com dor nas costas, você vai vir na UPA, você vai ser atendido? Vai, lógico que vai, mas o seu postinho vai ser atendido, vai atender você, vai agendar e você vai lá e você não vai esperar porque é consulta agendada. Aqui você vai esperar, nesse caso. Agora, você está com uma dor no peito, você vai chegar e vai ser atendido imediatamente, porque você é uma urgência. Então, nós, infelizmente, a gente faz essa diferença assim, não é por ordem de chegada, as pessoas entendem muito, não, eu cheguei primeiro, eu sou criança, eu sou idoso, eu passo na frente. Não é assim como funciona na UPA, lógico que o idoso passa na frente, mas assim... Só que, às vezes, uma dor no peito passa antes na frente do que um idoso, né? Então, a gente leva em consideração um monte de coisas, mas o atendimento aqui é pelos sintomas que a pessoa está sentindo, pela gravidade dos sintomas. Então, isso é muito importante a gente conscientizar essa população, assim, para procurar o postinho de saúde nos casos que pode, que são ambulatoriais. Até a dor de garganta. A dor de garganta, você pode ir no médico do seu posto, né? Mas você vai vir na UPA, você vai ser atendido? Só que infelizmente você vai acabar ficar esperando. Então, assim, eu tenho uma demanda para atender tantas pessoas por dia. Se eu vim o dobro, eu não vou atender na classificação, né? A gente trabalha com rotina aqui, né? A gente tem aquela quantidade de serviço. A gente não para, nós estamos atendendo. Nosso serviço, graças a Deus, o prefeito nos ajuda muito. Então, assim, a quantidade de médicos que a gente tem na UPA, se você for procurar em outras cidades, não é.
A gente tem bastante equipe aqui. O médico, ele investe na saúde, investe na UPA. Então, mas assim, se eu estou preparada para receber 100 e chega a 200, aí não tem jeito mesmo, vai demorar um pouco mais. Muito bem, então tá aí explicado como funciona. Não adianta chegar lá em cima da hora, querer ficar brabo e causar tumulto, tá bom? Vamos agora para Campo Grande, nos estúdios da CBN, onde está ela, Glória Maria. Ê, Glória, hein? 45 do segundo tempo, a senhora me aciona. Piada interna aqui dentro, viu, gente? Desculpa você de casa, tá bom? Desculpa. Vamos fazer um dedinho de... Entenderam, né, Israel? Oi? Não te ouvi. Entendedores entenderão essa piada aí. Pois é, entendedores entenderão. Fazer um bocadinho de conversa, dona Glória, antes da gente começar o destaque? Sempre, né, Israel? Porque se não for pra tricotar, eu nem venho. Já tá aqui meu copinho de café, só faltou o biscoitinho de polvilho. Tá em casa aí um biscoitinho de polvilho pra gente já bater um papo? Putz, esqueci o meu lá em casa. Eu tenho que começar a me programar, né, Israel? Eu nunca sei se sou eu que vou entrar, se não. Mas segunda-feira eu vou trazer um biscoitinho já de polvilho, vou pegar o meu cafezinho pra gente começar a tricotar. Muito bem, dona Glória. Glória, diga aí pra nós aí como tá a situação na capital, tá chovendo, tá calor. Hoje minha mãe me ligou cedo, Glória. Cedo minha mãe me ligou. Filho, parece que o forno tá ligado. Falei, querida, você não veio pra Três Lagoas ainda, porque você não sabe o que é forno ligado de verdade. Como é que tá o clima aí, Glória? Israel, aqui tá super quente, super abafado, parece aí que vai vir uma chuvinha na parte da tarde, mas ontem também falaram aí que ia rolar uma chuva, a chuva não veio. E eu acho que a chuva tá fugindo de mim. No final de semana, eu fui lá pra Fátima do Sul e aí estavam prometendo uma chuva. Eu fui embora, começou a chover. Aí falaram, não, tá chovendo em Campo Grande. Cheguei aqui, um calor, Israel, um forno. Você já acorda suando mais que tampa de marmita. Assim, eu não tô aguentando mais. Uma chuvinha, manda aí, São Pedro. Libera pra gente, por favor. Ana, pra Três Lagoas não, né? Olha, eu fui uma vez só e eu confesso que eu sofri bastante. Tava extremamente quente, eu não sei explicar. Parece que, gente, você tá tranquilo assim dentro do ar-condicionado, ainda você sai pra fora, dá até aquele choque térmico, sabe? Você não, você tem que se preparar pra ir pra Três Lagoas. Exatamente. Aqui a gente faz um estágio bem preparado, caso desça, né? Já tá preparado com o clima. Ô, Glória... Vamos lá, o destaque, então. Vamos falar de coisa boa, porque a exportação bateu recorde em novembro, é isso mesmo? Exatamente, Israel. Falar de dinheiro, né? Final de ano. E a receita com a exportação de produtos industriais alcançou aí em novembro 394 milhões de dólares, indicando um crescimento de 13% em relação ao mesmo mês de 2021, quando o valor ficou aí em 348 milhões. Já no ano de 2022, né, no acumulado, a receita total alcançou aí 4 bilhões de dólares, proporcionando crescimento de 18% em relação ao mesmo período do ano passado. O complexo frigorífico, né, que é uma categoria, celulose e papel, óleos e vegetais e outros produtos, correspondem aí a 80% da receita das exportações do setor industrial no período de janeiro a novembro. Sendo desse total, né, 31% foi aí para o complexo de frigorífico, 30% para celulose e papel e 19% para óleos e vegetais. Logo em seguida, né, estão os grupos de açúcar e álcool com 8%, metal mecânica com 19% e extrativo mineral com 3%. Então, assim, estamos aí fechando o ano com saldos muito bons, né, para o nosso estado, Israel. Certo, Glória, muito obrigado. Mas antes de me despedir, você falou que estava em Fátima do Sul. Em 2019, eu tive um projeto esportivo que percorri vários municípios de Mato Grosso do Sul. E como o nosso estado é rico, rico em história, rico na culinária, as cidades são incríveis, cada uma pode ser a menor possível, mas sempre tem gente boa te abraçando, te levando em conhecimento. E é muito bacana conhecer Mato Grosso do Sul. Quando quiser, fica o convite para vir aqui para Três Lagoas também, irá gostar. Ó, Rio Sucuriú, Rio Paraná, tem o Jupiá, tem a Vila também, que o pessoal frequenta muito. É, que mais, Ricardinho, que a gente pode levar? A Lagoa Maior, a Segunda Lagoa, enfim. Atrativos não vai faltar.
Pode deixar, Israel. Inclusive, semana que vem eu tô indo, vou pegar a minha folga, né, de Natal, meu plantão merecido. E aí eu vou passar por aí por Três Lagoas, já vamos marcar um café, já avisa a Mari quando ela chegar, que ela vai ficar encarregada do nosso almoço, avisa a Beatriz que ela vai ficar encarregada do nosso café, você faz aí uns bolinhos, então assim, já vão preparando, hein? Tô avisando com antecedência. Ó, Glória, a única parte, a Beatriz falou que já tá pronto, já pode passar aqui que nós iremos fazer a sua recepção. O problema é que você nomeou a pessoa errada para o almoço. A Mari não sabe cozinhar. Ela falou aqui, ao vivo. Ela que deu os pulos dela, Israel. Pode ser, não sei, né? Se vira, Mari Verdão. Dá miojo, seus pulos, não. Eu quero meu almoço. A Beatriz queria fazer miojo. Miojo não, pelo amor de Deus. Pô, geração saúde, né, Beatriz? Por favor. Glória, obrigado. Ótimo final de semana para você. Até segunda. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Um alerta, a gente sempre fala aqui, estelionatários estão utilizando todas as formas para aplicar golpes. Daqui a pouco a gente vai até Paranaíba, porque por lá uma pessoa perdeu 10 mil reais. Tá bom para você? 10 mil reais. O problema é que esses golpistas, eles utilizam de tudo que é forma, forma e meios. E por isso, a Receita Federal informa sobre a restituição do Imposto de Renda. Cuidado que estão aplicando golpes aos contribuintes. Os detalhes com a Beatriz Benedetti. A Receita Federal divulgou um alerta nesta semana sobre novas falsas mensagens circulando na internet em nome da instituição. As mensagens são sobre algum tipo de problema no Imposto de Renda da pessoa física, seguida de multa. Os golpistas enviam e-mails falando que foram identificadas divergências no imposto de renda da pessoa física e que é necessário clicar em um link ou baixar um arquivo para não ser multado. O link e o arquivo, porém, são falsos e têm o objetivo de roubar dados pessoais das vítimas e invadir o dispositivo, seja ele celular ou computador. Em Três Lagoas, os mais comuns são recebimentos de e-mails falsos, buscando aplicar golpes nos contribuintes, de acordo com a Receita Federal. Segundo a instituição, por meio dessas mensagens falsas, quadrilhas especializadas em crimes virtuais conseguem dados cadastrais, fiscais e financeiros dos contribuintes. E ainda podem baixar aplicativos nos computadores que possuem acesso e enviam dados pessoais. A Receita orienta ao contribuinte que, caso receba alguma comunicação com o endereço de origem da instituição, o procedimento é entrar no portal do órgão com login e senha e verificar se há alguma pendência no CPF ou imposto de renda. E se você tiver dúvidas, fique atento às orientações. Não abrir arquivos anexados, pois normalmente são programas executáveis que podem causar danos ao computador ou capturar informações confidenciais do usuário. Não acione os links para endereços da internet, mesmo que lá esteja escrito o nome da Receita Federal ou mensagens como clique aqui. Excluir imediatamente a mensagem. Bom, o recado está dado, fique esperto, porque os golpistas, gente, nós já trouxemos até uma reportagem aqui com o delegado explicando os meios que esses golpistas fazem. É como se fosse uma pesca. Eles vão lançando, vai lançando, vai lançando, um monte de mensagens no WhatsApp, e-mail, e vai lançando. Uma hora, alguém cai. E aí, cai mesmo. Então, fica antenado quando você receber aí mensagens de texto pelo WhatsApp, usando o nome da Receita Federal, e-mail também, utilizando o nome da Receita Federal, é golpe, tá bom? É golpe. O que não é golpe é a Gambarato, que está com uma super promoção de Natal. Bom dia! Bom dia, tudo bem? Você não vai fazer? Igual o Bruno faz? Ah, eu vou fazer. É assim, ó, gente. PlayStation. Parece até brincadeira, mas não é. A gente veio aqui mostrar a nossa promoção de Natal. Olha! Um PlayStation 4 com os jogos. Ah. Então aí a gente veio falar para vocês que a nossa promoção de Natal, nas compras acima de R$500, você ganha e concorre. Ganha um cupom aí para concorrer a um PlayStation 4 e já ganha também os jogos. Os três jogos originais. Originais. Ó, Star Wars. Aponto?
Eu aponto o seu Ricardinho. O senhor manda aqui, seu Ricardinho. Tá aqui, ó. PlayStation. Os jogos. PlayStation. Aí, ó. Os três jogos originais do PlayStation 4. O senhor conhece esse jogo aqui, seu diretor? O diretor tá jogando. Desculpa, gente. Ah, tá bom. Desculpa, então, diretor. Bom, comprou. Comprou, ganha o cupom, preenche o cupom. A gente fez lá uma caixinha decorada também. Que legal, hein? Decorada com... até com um chapéuzinho de Natal. Ó, então, bacana. Aí vai colocar lá e a gente vai fazer o sorteio no dia 24 de dezembro. Vai sabadão. Sabadão. A gente vai fazer o sorteio e vamos ver quem que vai ganhar. Mas tem que comprar, tem que ir lá na loja. Então fala pra gente o endereço da loja. A loja fica na rua, na Avenida Filinto Miller, número 75, ali antes da Clodoaldo Garcia. Isso não mesmo. Tem erro, nossa loja é grande, linda. Então a gente já tem lá as bicicletas lá na frente, é só chegar. Bicicleta de aro 29 tem? Tem bicicleta de aro 29. Bicicleta para criança, tem? Muitos modelos de bicicleta infantil. Bike elétrica, igual essa daqui, tem? Pode abrir na 3, diretor, por favor? Ah, põe na... isso, olha aí, ó. Essa aqui é a mais vendida, né? Essa aqui, a duas é a querida do Três Lagoense. Essa aqui, onde você vai, tem alguém aí pilotando essa bicicleta? É, tem? Tem, e não é só essa cor, tem preta, tem vermelha, tem violeta, que é uma violeta? Cor... violeta, vou trazer aqui a violeta. E veículos elétricos de duas rodas, scooter, motos, essas coisas também. A gente tem também a scooter, a gente tem uma modelo S9, aquela moto chefe. É? A gente tem. A gente tem que combinar, fazer a reportagem com esse veículo aí, ó. É, vamos fazer, porque ela é super legal e muito fácil de andar. É? Super fácil. Muito bem, diretor, tô aqui, ó. Então, Gambarato, lá na Avenida Filinto Miller, número 75. Você compra. Ah, detalhe. Tô precisando fazer revisão na minha bicicleta, eu posso ir lá? Pode, a gente tem uma oficina completa, os nossos mecânicos atendem todo o serviço, não só de bike elétrica, como aro 29 também. Viu? Então passe lá na Gambarato, tá precisando fazer sua revisão na sua bike? A Gambarato tem uma oficina especializada, os mecânicos, ó, os caras treinados para fazer o melhor na sua bike aro 29. Afinal de contas, amanhã é final de semana, hein? Amanhã tem trilha na Cascalheira, amanhã tem a trilha lá para Castilho. Não vai querer pedalar e fica com o pneu murcho no meio do caminho. Passa na Gambarato. Fez também serviço na Gambarato, pode concorrer ao PlayStation? Acima de R$500. Acima de R$500. Muito bem, dona. Ó, Gambarato vai sortear então aí. Comprou, você já preenche seu cupom. Vai concorrer aí ao PlayStation 4. Tá aqui o PlayStation 4. E mais 3 CDs de jogos originais do PlayStation, então. Bacana, hein? Gostei. Tá aqui, seu jogo. Vai sortear já? Não, dia 24, gente. Tá certo. Obrigado, viu? De nada. Gambarato, a maior e melhor bike shop de Três Lagoas. Pessoal, está chegando a data mais importante do ano. Então, vem para o especial de presentes Brinquedos da Giga. Na Giga você encontra presentes para toda a família com os melhores preços e ainda pode parcelar em até 12 vezes sem nada de juros nos cartões. Confira só algumas dessas ofertas. A boleira com tampa 28 cm, só R$ 39,99. Ventilador 3 velocidades, apenas R$ 119,99. O espelho com moldura 60 por 1,60 por apenas R$ 129,99. Aproveite o especial de presentes brinquedos da Giga. A Giga, a gigante do celular. Ó, após a alta de casos... Calma, eu fico aqui, diretor. Calma, Ricardinho. Ah, tá, desculpa aí. Após a alta de casos de Covid-19, o uso de máscara volta a ser obrigatório em unidade de saúde lá de Paranaíba. Alex Santos tem as informações. E a Prefeitura de Paranaíba publicou um decreto no Diário Oficial da Somaçu na terça-feira, determinando o retorno da obrigatoriedade do uso de máscaras em todas as unidades de saúde do município. A determinação foi divulgada por conta do atual momento em que os casos de Covid-19 têm aumentado consideravelmente aqui no município e também no estado, e leva em consideração as festas de confraternização de final de ano, em que há um aumento de aglomerações de pessoas. Segundo a secretária de Saúde de Paranaíba, Franciane Mariano Forni, o município praticamente havia zerado o registro de casos da doença, mas nas últimas semanas os casos voltaram a subir exponencialmente
E como há uma procura por atendimento nas unidades de saúde, foi então necessário retomar o uso obrigatório do acessório. Além disso, pessoas com suspeita de contaminação pela doença também receberão atendimento isolado dos demais pacientes. Olha, de acordo com dados do Boletim Epidemiológico Semanal, publicado na terça-feira pela Secretaria de Estado de Saúde, foram 9 novos casos confirmados de Covid-19 em Paranaíba, entre os dias 6 e 13 de dezembro. Durante o período, o município não registrou mortes pela doença. Ao todo, são 8.586 casos registrados desde o começo da pandemia. Aqui em Mato Grosso do Sul, em uma semana, foram 1.035 novos casos de Covid-19 registrados e 6 mortes. Atualmente, o estado contabiliza 587.813 casos e 10.870 óbitos. Hoje tem o penúltimo sorteio da promoção Natal Verde e Amarelo do Grupo RCN. Hoje nós iremos sortear R$ 500 e esses R$ 500 vai para as pessoas que compram nas lojas participantes. Tem loja de vestuário, tem oficina mecânica, loja de autopeça, madeireira, piscina, sorvete. Tem um monte de variedade para você fazer suas compras. Basta apontar o celular para o QR Code, preencher o cadastro e você pode ganhar R$ 500. Hoje é o penúltimo, porque na próxima sexta-feira nós iremos sortear aquela bicicleta elétrica, igualzinho que estava aqui da Gambarato. É uma bike elétrica. Então, você pode participar conosco, sim. Gente, eu tô louco pra falar aqui, mas não posso. Tá chegando aqui, ó. Janeiro, uma promoção. Ó, aguarde. Tá coçando a língua pra falar. Tá coçando. Mas não posso falar. Ô, Thiago Rodrigues. Já avisei. O Thiago Rodrigues tá... Ô, Thiago Rodrigues. Já avisei a rapaziada, hein? 21 e 22 de abril, Três Lagoas. Pode falar? Segunda travessia? Não, pode falar? Daqui a pouco eu falo. Hoje tá difícil de falar, hein, gente? Não pode falar nada. Vamos para a participação do nosso público. Hoje tem show do Murilo Ruf. Nakamura vai com a gata. Ricardinho vai com a gata. A Beatriz vai com o gato. Hã? A Beatriz com a gata. Manda um abraço para o Daniel Barbosa no Parque São Carlos. Sempre acompanhado o programa. Valeu, Daniel Barbosa, lá do Parque São Carlos. Obrigado pela companhia de sempre. Inclusive hoje, eu estava passando em frente a uma padaria. Passei em frente a uma padaria. Fui fazer uma pauta, passei em frente à padaria. Passou o cidadão lá gritando: "Ô Israel, depois você vai falar que você está com fome." Rapaz, eu só tava passando. Ai, ai, ai. Quem é essa daqui? Oi, Antônia. Um beijo pra você, Antônia, lá do bairro Novo Oeste. Obrigado pelo carinho a todos do Novo Oeste aí acompanhando o TVC Agora desta sexta-feira. Temos mais? Bom dia, Israel. Ótimo final de semana pra você, Fabiana, aqui no Residencial Pavão, no Novo Oeste. Beijo pra você, Fabiana. Obrigado, pessoal do Residencial Condomínio, né? Pavão, lá no Novo Oeste. Já mandei abraço pro Novo Oeste, já. Já mandei. Próximo. É isso aqui, viu, senhora coordenadora de jornalismo. Nós temos que rever os conceitos deste programa, pois é um programa de família. É um programa que a gente respeita o trabalhador. Desde as 5 da manhã só com o café preto. E olha só. Olha só a pornografia alimentar que vocês mandam pra mim. Olha, o que é isso? Ah, tinha que ser o Cidinho. Pelo... Ai, tá rindo, né, dona coordenadora? Tá achando graça, né? Tá achando graça? Aguarde, Cidinho. Aguarde, Cidinho. Aguarde. Valeu, Cidinho, obrigado pela sua participação aí. Sempre aí a gente faz essa brincadeira, né, gente? Porque é difícil, viu? É difícil. Mas estamos aqui firme e forte. Ó, vamos sortear a sexta ingresso pro show do Murilo Ruf.
Já falei aqui quem vai? Ricardinho vai com a gata. A Beatriz vai com o gato. O Nakamura vai com a gata. Ó, vamos ver assim, vamos se encontrar hoje lá no show e vou apresentar pra vocês o Nakamura com a gata dele. O japonês e a gata dele. Vai estar lá curtindo o show. Eita! Manda o seu WhatsApp, participe. Inclusive, já tá tudo pronto já com o link lá, diretor? Tá tudo pronto já? Já? Então, daqui a pouco, aí no próximo bloco, nós vamos saber como está a montagem lá do palco para o show de Murilo Huff. Sai daí, não. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Celebre a sua casa com a Todimo com as nossas super ofertas. Porcelanato 83 por 83 retificado por R$76,90. Impermeabilizante Quartzo Litec Plus 1 por R$89,90. Kit Porta Pronta MGM por R$399,90. Tinta Nova Cor Extra Fosco por R$349,90. Compre até 8 vezes sem juros nos cartões sem parcela mínima. Queremos comemorar a época mais esperada do ano com você. Celebre a sua casa com a Todimo. Compre no site, receba em casa ou retire na loja. A Assembleia Legislativa sempre foi uma casa de coragem, de luta e de resistência. Nos últimos 4 anos, não foi diferente. Colocados à prova, os deputados sabiam que era preciso deixar de lado as diferenças, dar as mãos e trabalhar juntos. Esse foi o plano para superar as dificuldades e não deixar nenhum sul-mato-grossense para trás. Nesta legislatura, a Assembleia Legislativa modernizou a forma de trabalhar e aprimorou os canais de comunicação com a sociedade para estar lado a lado de quem mais precisava. A Casa de Leis trabalhou para mudar realidades, melhorar a qualidade de vida e gerar oportunidades para as pessoas. Grandes desafios ensinam grandes lições. Nos últimos anos, Mato Grosso do Sul passou por tempos difíceis e venceu. E a gente só venceu porque todos deram as mãos. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Especial decoração de Natal da Giga. Pendentes de Natal sortidos a partir de R$ 3,99. Pisca-pisca arroz a partir de R$ 14,99. Guirlanda, diversos modelos e tamanhos a partir de R$ 14,99. Parcele suas compras em até 12 vezes sem nada de juros nos cartões. Só na Giga você encontra tudo para deixar seu Natal ainda mais especial. Giga. A gigante do celular. Na hora do Pulseira de Prata. Pulseira de Prata. É, os meninos. O bicho pegou. O trem tá nervoso. Olha o gato, o cachorro. O negócio tá feio. Tá feio. Tira as crianças. Tira as crianças da sala. Põe as crianças na sala. Ó, mais uma vez, eu tenho que parabenizar aqui o trabalho da Polícia Penal. A Polícia Penal. Novamente. De novo conseguiu interceptar. Você não acredita que tem um tipo de gente que vai lá no Presídio de Segurança Média de Três Lagoas para arremessar drogas e celulares. Pega lá e vai lá e arremessa. É, não diz que entrega, entrega de verdade. Isso aí é arremesso. É arremesso. E aí a Polícia Penal que fica lá de prontidão 24 horas nas torres, conseguiram aí interceptar aí que esse cidadão aí, cidadão, ó, que esses pé sujo, remelento, cascudo, barrigudo. Ô, oh, barrigudo não, coitado dos barrigudos, rapaz. Coitado do barrigudinho. Joguem esse material pra dentro do presídio.
O Albert Silva conta pra gente. Bom dia, Israel. Bom dia para toda a nossa audiência. Somente essa semana foram duas apreensões aqui na penitenciária de segurança média em Três Lagoas, viu? Totalizando 1,7 kg de maconha, celular. Provavelmente os criminosos estavam tentando arremessar por cima da muralha. Olha, ontem, na quinta-feira, foram localizados pelos policiais penais, durante varredura no perímetro externo aqui da unidade, vários tijolos de maconha que somam 1,1 kg. Os servidores estavam realizando buscas ali pela área, mas não foi possível identificar aí os responsáveis, quem estava tentando aí jogar esses ilícitos aqui na penitenciária. Outra apreensão semelhante havia sido registrada no dia anterior, com a interceptação de tijolos de maconha, pesando cerca de 0,5 kg, além de um celular. De acordo com o diretor da penitenciária, o Raul Augusto Ramalho, os criminosos aproveitam, né, da área de mata das proximidades da unidade para se esconderem e se aproximarem aí do presídio. Só lembrando, Israel, que aqui em volta, nas imediações aqui da penitenciária, já houve vários conflitos entre policiais e essas pessoas que tentam arremessar aí entorpecentes para dentro aqui da penitenciária média de Três Lagoas. Eu volto com você aí no estúdio. Eu só vou corrigir o Albert, porque não são pessoas, são mafiosos. Pilantra, a partir do momento que você se sujeita a obedecer ordens de bandido, facção criminosa. Facção criminosa. Para mim é facção criminosa. O cara sai de casa para arremessar maconha. Você viu tanto lá, tomando tijolo ou Nakamura? Era construção? Não tem graça não, seu Nakamura. Olha o tamanho do tijolão lá que o cara arremessou lá para dentro. Lá. Quase que cresceu a muralha lá do presídio. Facção criminosa. Ainda bem que a Polícia Penal está atenta 24 horas. 24 horas. E quando os caras mandam lá o drone? Quantas vezes nós noticiamos aqui do drone, lembra? Drone caríssimo. Eles contratam, eles aliciam as pessoas com dinheiro fácil. Olha aí, ó. Olha aí no seu visor. 1,166 kg. Não, isso lá dentro do presídio, rapaz, dá um dinheiro da bexiga, hein? Você vê como que o comércio lá dentro funciona. Agora e o celular? Esse celular aí, ó, que é porque é que utilizar para dar golpe, tá? O celular que é utilizar para dar golpe aí. Liga lá, liga lá. Mãe, tô me sequestrando, mãe. Você não tem nem filho, aí você vai lá e cai. Paga. Ah, eles vão postar selfie no Instagram? De dentro da cela? Ei, que coisa, hein? E por falar em postar foto no Instagram, seu Ricardinho? Segunda-feira, pode me seguir lá no meu Instagram. Me segue, você vai ver a novidade. Sabe por quê? Porque é o MS Cap, MS Cap, Campo Grande região. Sextou, diretor, sextou. MS Cap, Campo Grande e região. Deixa eu chegar mais pra cá, consegue? Aí, Ricardinho, muito bem. MS Cap, Campo Grande, olha... Você concorre a prêmios, ainda dá direito aí a resgate. E ó, os prêmios dessa semana estão incríveis. Toda a renda, viu gente, é revertida para a prevenção e tratamento do câncer das pessoas que utilizam o Hospital de Amor de Campo Grande. Então, além de você poder ajudar muita gente que está precisando, ainda pode ganhar e muito. Essa semana, não mudaram aqui meu texto, hein? Essa semana é R$ 5,00. E você tem a dupla chance de ganhar aí R$ 150 mil. Já sabe de quem que é o dono, hein? Papaizinho aqui. Ó, ainda tem prêmios no quarto prêmio. Tem esse 150 mil no quarto prêmio. Ainda tem 5 mil no terceiro, 5 mil no segundo prêmio e também no terceiro prêmio R$ 5 mil, tá? E o quarto e último, R$ 150 mil. Ó, vamos falar a verdade, hein? R$ 5. O que que você faz com R$ 5? Fala pra mim. Manda mensagem pra mim. Nada. Pois exatamente, Ricardinho. Você não faz nada. Em compensação, você ainda compra o MS Cap e ainda pode ganhar R$ 150 mil. Já pensou? R$ 150 mil. E Três Lagoas tá de sorte, hein, gente?
Preste bem atenção. Eu falo todo dia, eu falo que Três Lagoas tá de sorte, mas a minha sorte mesmo, que pra mim não vem. Não tem problema. Você comprando, a gente pode dividir o prêmio aí, tá bom? Sem falar aí no giro da sorte de R$1.000, que vai ser sorteado também domingo, com transmissão ao vivo, aqui na sua TVC HD, canal 13.mskpr regional. Por isso, muito mais fácil de ganhar. E é por isso que Três Lagoas está de pé quente, onde você concorre a dupla chance. Ajude e concorra com MSCAP Região. Até domingo, hein? Boa sorte! Nós falamos de golpes, nós falamos de estelionatários, pois lá em Paranaíba, uma pessoa caiu no golpe do falso parente. Acabei de falar aqui, ó. Pega o celular, liga. Oi, mãe. Oi, pai. Tô sequestrado, me ajude. E aí você não tem filho, não tem filha, e acaba dando dinheiro para esses criminosos. Ô Jean, como que aconteceu esse caso aí? Fala pra gente. Olá, Israel. Olá a todos que nos acompanham. Isso mesmo, Israel. Um homem de 41 anos perdeu quase R$10.000 ao cair em golpe do falso parente. Dessa vez, os estelionatários se passaram por irmã da vítima. De acordo com a ocorrência, compareceu à delegacia por volta das 14 horas e 11 minutos de ontem, a vítima, um homem de 41 anos, informando que recebeu mensagem via WhatsApp e o número DDD 016, em que a pessoa se passava por sua irmã, inclusive utilizando uma foto de perfil da mesma. Disse que havia trocado de número e que precisava de dinheiro emprestado para pagar uma dívida no valor de R$ 9.980. A vítima, acreditando que seria de fato a sua irmã, efetuou transferência, três transferências para a conta pertencente a uma mulher, quais os dados já estão com a polícia, nos valores de R$ 3.000, R$ 2.000 e R$ 4.980, totalizando os R$ 9.980 solicitados. A vítima só percebeu que se tratava de um golpe após os golpistas pedir mais dinheiro e aí então procurou a polícia. De Paranaíba, Jean Martins. E esse golpe acontece lá em Paranaíba, acontece aqui em Três Lagoas, acontece em Aparecida Taboada, acontece em Ribas do Rio Pardo, Água Clara, Campo Grande, qualquer lugar. Arapuá. Ô, Ricardinho, R$10.000, hein, Ricardinho? R$10.000. Já dava bom? Ô, se tava, hein? Tudo de bala? Bala de sabor uva? Gente, pelo amor de Deus. Novamente, tá? Novamente. Recebeu mensagem de número estranho, recebeu ligação de número estranho, desconfia. Atende. Alô, pois não? Ah, não. Conversa besta, conversa mole, desliga. Ah, mãe, irmão, aconteceu isso, aconteceu... Calma, desliga. Liga pra pessoa, ver. Ó, oh, você me ligou? Liguei, ó, tô acontecendo isso. Não, não liguei nada, não. Isso é golpe. Porque R$10.000, gente, meu Deus do céu, acabou o final de semana dessa pessoa. Dono da sequência, ó, nós estamos falando que hoje tem, hein? Hoje é o showzaço do Murilo Rufi. E é pra lá que nós vamos agora ao vivo com o Fernando Moraes. Tudo pronto aí, Fernandão? Olha a sua mesa de som. Queridos Raio Espíndola, estamos aqui, ó, já no clima. No clima do evento que acontece logo mais à noite aqui no Estação Três Lagoas, ali naquele palco. O pessoal já está montando aqui, a equipe técnica já está por aqui, a equipe do Murilo Rufi. Daqui a pouquinho o pessoal já faz a passagem de som, deixa tudo lindo, tudo maravilhoso. Por quê? Porque nesse som aqui vai tocar Murilo Rufi. Nessa estrutura aqui vai tocar Murilo Rufi. E você, logicamente, vai estar aqui nesse espaço maravilhoso, pezinho na areia e você curtindo um show da melhor qualidade, show nacional do Murilo Rufi aqui em Três Lagoas. Você não pode, não deve, não vai ficar de fora. É a inauguração do Estação Três Lagoas e, claro, a gente vai estar por aqui cantando os grandes sucessos do Murilo Rufi. Você vai estar aqui, ainda não garantiu seu ingresso, então faz o seguinte, entra aí no ticket360.com.br. Se preferir, pode entrar aí no Instagram da TVC, é @culturatvc, @culturatvc. Lá nos stories tem o link para você
você já garantir o seu ingresso antecipado. Lembrando que agora, meio-dia, já temos ingressos aqui no Estação. Você já chega chegando, compra o seu ingresso, aí você escolhe pista, área VIP ou deck premium. E é o seguinte, ingresso garantido, a gente se encontra a partir das 5 da tarde aqui no Estação. O show do Murilo Huff é às 9 da noite, mas já a partir das 5 a casa está aberta esperando por você. O palco está ali, o girador está ali, estrutura montada, os últimos detalhes aqui para preparar tudo, para receber você para esse show nacional Murilo Huff ao vivo no Estação Três Lagoas. Logicamente, essa balada vai ser muito, muito legal, muito bacana e tem a parceria, o carimbo do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. O Fernandão, ei, rapaz, hein? Tudo pronto, hein? Como ele mesmo disse, a partir do meio-dia, você, se você quiser comprar seu ingresso lá no Estação, já está liberado. No Ticket 360 também está liberado. Mas quer contar com a sorte? Mande seu WhatsApp para o TVC agora, porque no final do programa nós iremos sortear aí um par, eu falei dois ingressos, mas é um par de ingressos para o show de hoje à noite. Uma balada diferente, pé na areia, afinal de contas, o ano está acabando, agora é hora de tirar o pé do acelerador e vamos que vamos curtir. Tá bom, gente? Temos participação, né, diretor? Temos a nossa participação do nosso público fiel. Público fiel, vamos lá. Vem comigo. Coloca aí na tela. Opa, olha ela aí, ó. Já descobriram onde ela está? Ó, o zoom. Vai no zoom, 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 zoom. Tadã! É a Marta. É ou não é, Marta? És tu ou não és tu? Marta, obrigado, tá? Um beijo pra você. Da próxima, faz uma selfie sua. Olha ele aí, bicho. Tiagão e o Arthur. Ê, Tiagão, hein? Show. Ô, Tiago, já falei pra gurizada já, hein? Tá todo mundo já no alvoroço. Segunda travessia do Rio Sucuriú. Bora nadar? Arthur, beijo do tio, viu? Fique com Deus. Próximo. De novo? Rapaz do céu. Enche a tela aí, diretor. Enche a tela. Pode encher. Enche a tela, diretor. Não consegue? Então você fala comigo, diretor, que eu tô aqui pra te ouvir. Ah, é, sou novo no programa. Olha, temos DR no programa, gente. O diretor tá todo ofendidinho. Hashtag ofendidinho. Completamos um ano de casado, Thiago e Amanda, hein? Ontem? Teve? Ô, se teve! Um beijo, Amanda. Parabéns, Thiago, aí. Pelo casamento aí, mais um ano, hein? Que coisa boa, família Três Lagoense. Temos mais fotos? Quem é essa? Linda. É a Emily, do Novo Oeste. Nome da minha filha. Então vai ser, ó, muá, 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 pra você. Um beijo também para o Wesley e ao marido. Então a senhora beija o seu marido, né? Você não vai querer que eu vou beijar o seu marido, né? Ô, Wesley, que é isso? Um abraço para o Wesley e um beijo para Emanuele e ó, para Emily. Só porque tem o mesmo nome da minha filha. Brincadeira, tá, família? Acabou? Daqui a pouco, então, tem mais participação do nosso público aqui acompanhando o nosso TVC agora desta sexta-feira. O diretor tá ofendidinho ainda? Não? Tá calminho? Ó... Daqui a pouco a gente vai atender a solicitação da Kelly, lá na Jarim Mercante. Rapaz, pensa no perigo. Pensa no perigo, rapaz. Fica quieto, pode me ficar me copiando? É daqui a pouco. Celebre a sua casa com a Todimo com as nossas super ofertas. Porcelanato Porto Belo 80 por 80, retificado por R$ 104,90. Kit Deca Banheiro com 5 peças por R$ 179,90. Coifa Grafo Inox Vidro por R$ 1.599,90. Kit Deca Monte Carlo pronto para instalar por R$ 1.239,90. Comprem até 8 vezes sem juros nos cartões sem parcela mínima. Queremos comemorar a época mais esperada do ano com você. Celebre a sua casa com a Todimo. Compre no site, receba em casa ou retire na loja. Fala galera,
estamos com a super promoção de Natal aqui na Gambarato. Ó, você compra na Gambarato e concorre a um PlayStation 4 e mais 3 jogos originais com controle original. Então, ó, dia 24, nós vamos sortear um PlayStation 4. Comprando a sua bike elétrica ou sua Aro 29, você ganha um cupom a cada R$500. Então, pessoal, ó, e o melhor, parcelamos no carnezinho em 36 vezes sem entrada. Vem pra Gambarato, super promoção de Natal! Ho, ho, ho! Domingo é final da Copa e quem pode ganhar prêmios é quem compra o MS Cap. Qual detalhe que só você viu, Marquinhos? Detalhe pequeno, para este domingo apenas R$5 para você concorrer. No primeiro ao terceiro sorteio, R$5.000 em cada. No super giro, 30 prêmios de R$1.000. E no quarto sorteio, R$150.000. Haja emoção, R$5 para concorrer a R$150.000. Isso mesmo, R$150.000. MS Cap, ajude e concorra. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Agora tá na hora do TVC na rua. TVC na rua é a oportunidade que você tem de mostrar o problema que está enfrentando no teu bairro, na tua rua. E claro, nós iremos buscar aí a tentar solucionar, tá certo? E hoje eu recebi as imagens da Kelly Barbosa, risco de acidente. Tá no jeito, diretor? Olha só o tamanho do buraco e onde as crianças estão brincando. Isso aqui, gente, é obra da prefeitura, tá? Uma coisa é uma coisa. A prefeitura está executando obras na Avenida Jardim Mercante, abriu esse buracão aqui. Aí choveu nessa semana, choveu bastante. E aí as crianças estão fazendo aí, ó, de piscina. Ó o guri aqui. Sai daí, guri! Mas, gente, olha o risco. Olha o risco disso desabar a cabeça de um moleque desse. Ou então de... Olha o guri. Ó, tá pelado o guri lá, rapaz. Tomando banho na lama lá, no peladão. Nós vamos entrar em contato com a prefeitura para tentar, pelo menos, né, cercar isso aí, ó. E atenção, vocês que moram aí na próximo da Jardim Mercante, né, o papai e a mamãe aí, falar para essa criança, ó lá os gorila, ó, brincando na lama. Gente, isso aí vai dar um bicho de pé. Já teve bicho de pé? Bicho geográfico. Isso aí não é piscina, não, gurizada. Não é piscina, não, gurizada. Sai daí. Já pensou se aquela parede desaba na cabeça do moleque desse? Olha aí como tá, ó. Choveu muito forte essa semana. E a gurizada fazendo aquele negócio de piscina. Olha o risco. Um acidente fatal ainda, né? Pelo amor de Deus. Kelly, obrigado por você ter enviado esse vídeo para nós. Faça igual a Kelly. Manda pra gente seu vídeo reclamando aí da rua do seu bairro, da falta de luz, hein? Qual for o problema, né? Nós iremos mostrar. Inclusive, estamos aguardando ainda a Sanesu de ontem, lá na Avenida Rosário Congro, daquele cano de tubulação passando bem no meio da boca de esgoto lá, da boca de lobo. Estamos aguardando, tá certo? TVC na rua. Vamos agora mudar o assunto, porque o projeto social que atende crianças e famílias carentes lá na Vila Piloto encerrou as suas atividades deste ano com a entrega de cestas básicas para várias famílias. Vamos conferir. Há 6 anos, o Grupo de Assistencial Espírita A Candeia presta assistência social para crianças no bairro Vila Piloto, em Três Lagoas, nos períodos de contraturnos da escola. Aqui, elas recebem alimentação e atividade que ajudam na formação educacional, como explica o psicólogo Marcos Martinelli. Hoje o projeto Candeia acolhe as crianças, né, da redondeza do bairro da Vila Piloto, do Alvorada, com atividades
diariamente no período contrário da criança. Então elas têm acompanhamento psicológico, psicossocial, pedagógico. São atividades extracurriculares que eles acabam tendo, só que esse ano a gente ainda não conseguiu devido a recursos humanos. Né? Mas a gente tem esses materiais e para esse próximo ano aí aguardar ajuda, voluntários, para poder ensinar isso para as crianças. Os dois filhos de Scart são matriculados no projeto. Ela comenta que as crianças mudaram o comportamento depois que começaram a frequentar o Candeia. A mãe ainda ressalta que é melhor as crianças estarem aprendendo no projeto do que na rua. Eles chegam eufóricos, né? Porque às vezes eles dão uma atividade que eles gostam muito, aí eles chegam contando, né? Que os amigos ajudaram, ou que tem alguns alunos que ajudam eles a fazer algumas atividades, os professores, eles gostam muito. Ele está sendo assistido, né? Está sendo acompanhado, porque é melhor do que ficar em casa, só olhando TV, jogando celular. É bem melhor ele estar aqui. A Geisebel Lopes cresceu no projeto e conta que hoje são seus filhos que participam da ação. Sim, eu cresci aqui, meu primeiro emprego foi pelo Candeia. O que seria da Vila Piloto se não fosse o Candeias? Seria um pouco complicado, né? Porque não tem um projeto que acompanhe o crescimento da criança, o acompanhamento da parte estudantil. E todo final de ano letivo, um presente especial e tão aguardado pelas famílias, a entrega das cestas básicas. Esta é a terceira edição da parceria do Candeia com a Legião da Boa Vontade. Neste dia serão entregues 100 cestas básicas para as famílias que são assistidas aqui na Vila Piloto. A entrega começou na quinta-feira, uma a uma foi recebendo a cesta básica que tem o apoio da LBV. O representante da entidade em Mato Grosso do Sul ressalta que essa parceria foi através da Secretaria Municipal de Assistência Social. Então, a Legião da Boa Vontade, né, há mais de 72 anos, vem trabalhando em prol das famílias, em prol da população e trazendo esses recursos através das doações feitas pelos nossos colaboradores, né? E toda essa logística, né, nós fazemos as parcerias com a Secretaria Municipal de Assistência Social, que nos indica, né, as instituições aqui no município de Três Lagoas, inclusive aqui hoje nós estamos na Candeia, né, no Plano Piloto, para fazer essa entrega das cestas da campanha Natal Permanente da LBV, Jesus, o Pão Nosso de Cada Dia. E a cesta vem em boa hora. Nossa, como ajuda, né? Porque a situação não está muito fácil, né? As coisas estão ficando muito caras. E ainda mais eu tenho 3 crianças, ajuda muito. Com certeza, porque as coisas... Tá dificuldade, né, para todo mundo, né? Ajuda muito. O representante da LBV ainda destaca que neste ano serão doados mais de 20 toneladas de alimentos aos projetos sociais de todo o estado. Só que no estado de Mato Grosso do Sul vão ser mais de 20 toneladas de alimentos, né, de cestas entregues às famílias beneficiadas através das parcerias, né, que a Legião da Boa Vontade faz em todos os estados. Em Campo Grande nós já fizemos a entrega também, agora nós somos aqui em Três Lagoas, já vamos em mais 5 municípios do estado também para levar essas cestas às famílias que mais precisam. Muito bacana mesmo esse projeto e essa parceria da Candeia com a LBV, viu? Parabéns! Agora quero falar uma coisa importante, preste bem atenção, a Casa das Cores está uma parceria incrível com a Coral na super promoção Compre e Ganhe. Ainda está valendo, hein? Domingão é a final da Copa e a sua torcida vai para quem? França ou Argentina? Não tem problema. Na Casa das Cores você compra e ganha mesmo. Promoção, comprou, ganhou. Deixa tudo preparado aí para você, a sua casa, afinal de contas vem o Natal, né? Então essa é a hora de renovar a sua casa com os melhores preços e ainda levar para casa copos, coolers e até mesmo a camisa oficial da Seleção Brasileira. E a promoção é compre mesmo. Comprando um galão de 3 litros e 600 da Coral Bem-Estar Proteção Anti-Mosquito, ou a partir de R$ 1.000 em produtos Coral, você ganha brindes incríveis. Acesse aí no seu celular aí, @casadascoresms, no Instagram e dá uma olhada em tudo que você pode ganhar. E confere, claro, o regulamento. E não acabou não, viu? Ouve só essas ofertas. Latex Coral rende muito, lata 18 litros, a partir de R$ 399,99 para você dar aquela renovada no ambiente. A resina para telha Coral lata 18 litros a partir de R$ 349,90 para proteção contra o sol e chuva. Então, não perde mais tempo não.
passa lá na Casa das Cores, na Avenida Capitão Linto Mancini, número 65, e aproveite as ofertas. Garanta seu brinde. Casa das Cores, casa com você. O vereador Issam Fares Júnior tem feito um trabalho aí na tentativa de aumentar o número de pessoas, né, de deficientes inseridos no mercado de trabalho. Vamos conferir a reportagem. Recentemente, o vereador Issam Fares realizou uma audiência pública para discutir a necessidade e importância de inserir os deficientes no mercado de trabalho. Esse evento foi um evento de apoio, foi uma reunião do Emprega APAI, que é o programa que a APAI Nacional tem. A APAI daqui abraçou e vem desenvolvendo ele. É um programa para ajudar as pessoas com deficiência a conseguir pleitear uma vaga de trabalho, porque não adianta só, as empresas têm que cumprir uma cota legal e para contratar as pessoas com deficiência. E não basta você só encontrar uma pessoa com deficiência, você também precisa preparar ela para que ela possa ocupar um cargo, porque na empresa existem regras, existe uma série de condições. O Emprega APAI faz isso, ele prepara e ele busca oportunidade de trabalho para essas pessoas. Então, a APAI, um tempo atrás, solicitou que, como médico, se eu poderia ajudar, contribuir com um exame médico para ajudar a orientá-los. Ó, essa vaga aqui é possível para essa pessoa ou não e tudo. E eu falei, disse a eles, né, com todo o meu histórico familiar que eu tenho, da minha mãe, que trabalhou muito tempo na APAI, do meu irmão, que é uma pessoa com deficiência e trabalha aí há 20 anos praticamente. É, não vai ficar só nisso. E aí foi a motivação de fazermos essa reunião, que veio muitas empresas, a representatividade de empresas foram grandes. E elas estão todas de braços abertos a receber. A APAI teve a oportunidade de encontrar com a FUNTRAB, a unidade aqui de Três Lagoas, que é a Casa do Trabalhador daqui, para também, porque eles recebem os pedidos e às vezes não tem ninguém cadastrado. E às vezes tem alguém na APAI que está pronto para ocupar a vaga. Então nós estamos fazendo esse casamento de oportunidades para que as pessoas consigam, as pessoas da cidade, a ocupar essas vagas. E também para chamar a atenção, veio a senhora Eliene, que é a fiscal do Ministério do Trabalho no Estado, que coordena esse núcleo. Também trazer a visão do Ministério do Trabalho, que foi muito profícua, onde ela deu alguns detalhes técnicos para nortear essa junção. O parlamentar destaca que existem vários tipos de situações e deficientes que precisam de oportunidades. Você encontra a pessoa que tem uma deficiência intelectual, né? O antigo, pessoa que tem, a gente fala que tem um retardo mental leve, estou falando isso para ser didático, porque já não usa mais essa expressão. Ou a pessoa que tem uma deficiência física. Mas e o deficiente visual? E o deficiente auditivo? E o cadeirante? As empresas não têm estrutura hoje para receber eles. Então, para chamar atenção, para que no plano de investimento delas, aos poucos elas vão se organizando, vão preparando os investimentos para receber. Porque você tem uma estrutura física que você tem que preparar e você tem as pessoas que elas têm que estar preparadas para se comunicar, para lidar, porque existem as refeições, o transporte e o próprio posto de trabalho que essas pessoas ocuparão. Então esse evento teve esse cunho, chamou atenção, deu certo, foi ótimo, né, essa avaliação que eu fiz de tudo que aconteceu. E vai, todo esse casamento de situações começou a acontecer. Muito bem, é isso mesmo, inserir esse povo para trabalhar, inserir esse povo bacana para trabalhar. Inclusive, por falar nisso, quero mandar um abraço pro pessoal lá da Ecoterapia. Hoje de manhã eles fizeram uma festa de encerramento lá no Sindicato Rural, muito bacana. Nós já mostramos, inclusive, esse projeto. Segunda-feira, a reportagem completa da Ecoterapia, que realmente tem trazido para essas crianças aí momentos de prazer e de alegria. Vamos de foto? Travou? Cortou? Acabou? O que aconteceu, diretor? Não tem foto? Hoje... Ah, aqui tem. Ah. Aconteceu um caos?
Quem é essa daqui? Não tem nome? Travou, gente. Travou meu WhatsApp. Daqui a pouco a gente vai. Calma. Lúcia do Vila Alegre? Marlúcia do Vila Alegre. Eu tenho um caso pra contar agora, mas é um caso mesmo. Caso daquele, assim, verídico. Venério. Ó. Meteram... Hã? Eu sei, mas eu quero contar agora. Meteram a faca no velho, rapaz. No próximo bloco? Mas deixa eu contar que meteram a faca no velho. Não pode? As crianças estão almoçando. Tira as crianças da sala. Põe as crianças na sala, então. Eu vou falar, ó. Depois, quando o sindicato das mães que assistem Pulseira de Prata ligarem para mim, protestando, querendo ir para frente do quartel, porque o Israel tá falando palavras obscenas, o culpado é você, Ricardinho. O culpado é você, Ricardinho. Você e o diretor. Porque eu tô falando, tira as crianças da sala. Aí os guris ficam aqui, põe as crianças na sala. Tá perigoso. O sindicato das mães que assistem o Pulseira de Prata estão me ameaçando, inclusive de ir pra frente do quartel protestar. O negócio tá feio. Tá feio. Se você apoia a buzina. Olha, o povo tá apoiando as mães. Atenção ao sindicato das mães que assistem Pulseira de Prata. Eu vou falar coisa aqui que não pode falar pra... Pensei que você tava lá na frente do quartel protestando junto com as mães. As mães querem ir para a frente do quartel protestar contra o Pulseira de Prata porque o Israel tá falando coisa absurda. O bagulho tá louco. No próximo bloco. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501 ou WhatsApp 21 05 3500. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Começou a promoção Compre e Ganhe na torcida pelo Brasil da Casa das Cores. Comprou produtos Coral, você leva na hora brindes para torcer e vibrar com nosso time. São muitas ofertas imperdíveis para você curtir os jogos do Brasil, reformar a sua casa e marcar um golaço. Confira! Esmalte Coralite, galão 3 litros e 600 a partir de R$ 129,90. Tinta piso Coral, lata 18 litros a partir de R$ 319,90. Acesse nossas redes sociais Casa das Cores e confira o regulamento. Casa das Cores, casa com sua casa, casa com você. Especial decoração de Natal da Giga. Bolas de Natal lisa a partir de R$ 4,99. Árvores de Natal verde e nevada, diversos tamanhos, a partir de R$ 14,99. Saia para árvore de Natal, diversos modelos, a partir de R$ 19,99. Parcele suas compras em até 12 vezes, sem nada de juros, nos cartões. Só na Giga você encontra tudo para deixar seu Natal ainda mais especial. Giga. A gigante do celular. Tá na hora do Pulseira de Prata. Pulseira de Prata. Ninguém segura um coração apaixonado. Nem mesmo o trem, avião. Desgovernado. Não, um poema? O homem, quando ele está apaixonado e... Ó! O homem, quando está apaixonado, meu amigo, ele faz de tudo. Principalmente quando ele apronta. Aí, minha querida, são buquê de rosas, chocolates. É. O problema é que
O cara fica apaixonado quando leva o pé no traseiro. Aí a mulher, meu amigo, se tem uma coisa que é irreversível, é a opinião da mulher. Quando ela fala, chega, acabou, já deu, segue seu rumo, filho, segue seu rumo. É isso mesmo, dona? É selfie? Era um vídeo? Ó, a mulher falou assim, segue a sua vida, meu amigo, segue. Não adianta você querer mandar rosas, mandar chocolate, carro alegórico. Aí o cidadão, o que, que ele faz? Aí ele não aceita, né? Ele foi trocado, ele foi substituído. Aí ele fica com raiva. Aí ele fica um animal voraz. O gato. Ele fica um animal assim, ó, incontrolável. Uma besta enjaulada. E o agravante quando ele entra dentro do carro para dirigir e vê a sua ex já na companhia do atual. Aí, meu amigo. Aí, ô, oh, o cara já tá desgostoso. O cara já tá assim, ó. Tá triste. Vem de lá pro show do Murilo Ruf curtir a fossa? Não. O que que ele faz? Pega o carro e joga o carro em cima do atual. Do atacante que já tá lá usando Havaianas. Albert, conta pra gente, vai. Bom dia, Israel. Bom dia pra nossa audiência. Pois é, mais um daqueles casos em que o homem não consegue superar aí o fim do relacionamento. Nós estamos aqui em frente ao Hospital Auxiliadora e eu vou contar pra você em detalhe toda essa história, viu? Pois é, um homem de 33 anos, ele foi denunciado por lesão corporal dolosa após agredir aí o namorado da sua ex-mulher de 35 anos, isso aconteceu no Jardim Alvorada. Ambos, né, convivem aí juntos por 4 anos e o ex não aceita o fim do relacionamento. Ainda conforme aí o relato da mulher, Israel, quando ela estava saindo da sua residência com o namorado para pegar o Uber, o agressor, que também trabalha como motorista de aplicativo, jogou o carro em cima deles. É isso mesmo, o namorado foi atropelado, né? O pessoal trouxe ele aqui ao Hospital Auxiliadora, viu? O autor ainda tentou atropelar mais uma vez. Ele tentou passar o carro por cima, mas ele acabou fugindo, né? Sentido rumo ignorado. Esse rapaz está em observação aqui no Hospital Auxiliadora também, né? Ele que foi trazido aí pela namorada, né? E segue em observação aqui no Hospital Auxiliadora. Infelizmente, né, Israel? Mais um caso aí. É, em que o homem não aceita o fim do relacionamento, acaba perdendo a cabeça e cometendo aí essas besteiras, né? Eu volto com você aí no estúdio. Música, põe a trilha romântica aí, meu amigo Nakamura. Essa vai para você, meu amigo, que foi trocado e perdeu o seu Havaianas para o Pomposo. Você que nos 45 do segundo tempo foi substituído. Que você aprontou. Olha a letra. Tem coisas nessa vida que ninguém conserta. Uma taça quebrada, uma folha rasgada e a mulher quando diz: já era! Vaza! Bom, faz o seguinte: não vai fazer bobagem, não. Compra o ingresso do show do Murilo. O problema se o cara sai de lá e vai sair lá, ó. Ó. Arrastando, filho. Aí, meu amigo. Não, vamos lá, vamos lá. Pode me procurar que nós vamos abraçar junto. Vamos chorar junto. Vamos tomar uma assim, bem junto. Mas não vai fazer bobagem na sua vida, não. Pelo amor de Deus. Segue a vida. Você já foi trocado, seu Ricardinho? Ah, com certeza? Eu? Ó, pai. Ô! Menino, sou PhD nisso. PhD. PhD nisso. Mas nem por isso, né, desisti do bom jogo. Tô lá o pai de novo com a camisa 10. Ó, oh, tá lá o pai. O pai sofreu, filho. Oh, mas pergunta lá pro Thiago, lá, Rodrigo, você não sabe. Ó, oh, foi mais que sovaco de aleijado. Mas nem por isso saí cometendo bobagem. Já estamos de novo no ataque ali, marcando o gol de placa. Hoje pela manhã, gente, ó... Oh, os policiais civis da terceira delegacia aqui de Três Lagoas
prender o suspeito de matar a facadas Joaquim Freitas Filho, mais conhecido como Quinzinho. Ele era morador lá do bairro Vila Aro e morreu quando estava em um bar na Avenida Clodoaldo Garcia no dia 22 de junho deste ano. A vítima estava no local e levou uma facada no suspeito e Joaquim até tentou correr, mas morreu no meio da rua. Depois do crime, o suspeito fugiu em uma bicicleta. Agora, os policiais cumpriram, né, os mandados de prisão e, de acordo com a terceira delegacia, ele estava escondido em uma fazenda na região e foi preso nos fundos do ginásio de esportes lá no bairro Santos Dumont. Tá aqui, ó. Por isso que eu falo, tarda, mas não falha, tá bom? O homem foi levado para a penitenciária de segurança média aqui de Três Lagoas. Levou a facada. Já posso contar aquele caso já, diretor? Do velho que levou a facada? Agora? Ó, presta atenção, vem comigo. Vem comigo. Esse caso aconteceu, gente. Verdade. Verdade verdadeira. Preste bem atenção. O cidadão de 61 anos foi esfaqueado pelas costas. Traíra. Trairagem. Foi pego de surpresa. Agora se adivinha. Por qual motivo? Você sabe, seu Nakamura? Por qual motivo? Não. Não sabe. Ele pediu pro vizinho. Ô, vizinho, para de deixar a porta da sua residência aberta. Ah, rapaz, o vizinho, que era um outro velho, não gostou. Na hora que ele falou, tá bom, vizinho, tchau. Virou as costas, ó, e toma. De acordo com o registro policial, uma equipe do 2º Batalhão foi acionada aí para atender essa ocorrência. Acontece que esse homem de 61 anos, e de acordo com a lei, né, já é considerado idoso, tá? Não vem querer pagar de gatão, não. Já é velho. 60 anos, você tá com quantos anos, Fernando? Tá velho também, né? Tá ali já, rapaz, falar nisso, sabe do que vem, hein? Sabe o que vem? Atenção, adesivo. Dona Fernanda, essa partida, sabe o que vem? Pode colar o adesivo de idoso no carro, que já estamos aptos. Ó, o batalhão de polícia foi acionado, pessoal do 2º BPM, só que eles falaram assim, ó, atende a ocorrência, só que a vítima já está dentro da viatura do SAMU, porque foi esfaqueado. Então, o pessoal do 2º Batalhão foi até já o Hospital Auxiliadora, chegando lá, identificaram esse homem, né, e para os policiais, a vítima relatou que ele foi conversar com o vizinho e foi agredido pelas costas com uma facada após ter pedido para o vizinho parar de deixar a porta aberta da residência onde o mesmo morava. Ainda de acordo com o boletim de ocorrência, a vítima permaneceu em observação no hospital e não corre risco aí de morte. O caso foi registrado na DEPAC. Mas tá estranha essa história, não tá não, senhor diretor? Então, muito estranho, muito mal contada. Olha, se vê, é a mesma coisa chegar lá no meu vizinho e falar, ô vizinho, dá um açúcar? Claro, pega aqui uma xícara de açúcar. Obrigado, vizinho, tchau. E ó, toma a facada. E outra, a não ser que, tô aqui pensando no meu pequeno HD, seu Fernando, a não ser que ele ficou assim, estranho esse homem ficar cuidando da minha casa. Como que ele sabe que a porta está aberta e como que a porta está fechada? Estranho, hein? Mas calma, fica tranquilo. A Polícia Civil vai investigar o caso e apurar aí o que realmente aconteceu. O clima natalino já está, né, entre os vizinhos. Jingombel é facada no Papai Noel. Que coisa, né? Que clima natalino nós estamos vivendo aqui em Três Lagoas, hein, gente? Jingombel, facado no Papai Noel e o veinho de 61 também. Ô, Ricardinho, para chamar o cara de veinho, rapaz. O idoso. Ô, senhor, a partir de 60 anos o senhor já é considerado um idoso, tá bom? Não se ofenda. Eu, sábado que vem, tô entrando pro time. Já vou entrar no INSS também. Ô, mas será que já consegue? Consegue nada, né? Temos interação de público, dona Beatriz Benedetti. Que bom que você está aqui no programa, tá? Fica assim de passagem. Não tem. Ninguém quer participar? Oh, então tá bom. A sexta da sexta vai ficar para mim. O ingresso do show
também vai ficar para mim. O que mais vamos sortear hoje? É só os dois, né? A cesta da cesta e o ingresso. Bora, gente, bora participar, que temos a cesta da cesta e o showzaço que acontece hoje aqui no Espaço Verão, né? É Espaço Verão? Muito legal. Estação Verão, na Estação Verão. Ó, pé na areia, vai estar muito bacana. A Bia já trouxe aqui a previsão do tempo. Pancada de chuva só agora à tarde, à noite vai estar estrelado. Já liga pra gata, combina com a gata, liga pro gato, combina com o gato. E se você, meu amigo, foi trocado, pode ir que a gente vai estar lá. Eu, Ricardinho, Nakamura, Matheus, Ivair. O Ivair não. O Ivair tá. O Ivair não. O Ivair tá no isolamento. O PH vai estar lá também. O PH vai com a gata? Ah, ele vai, porque essa semana ele tá de paixãozinha. Tá postando foto da Wendy, né? É aniversário dela. Ah, então ele vai levar o Wendy hoje pra curtir um showzinho romântico. Fazer a moral, viu, seu PH? Tem que fazer a moral lá na casa com a patroa também, viu? Não fica aí só querendo sair pra tocar bateria. Hoje tem? Hoje tem? Tem? Ô, oh, se hoje tem... Ó, oh, PH, hein? PHzão entrando... PH, Nakamura, todo mundo entrando com a camisa 10 no, pra jogar a bola hoje, hein? Ah... Oh. Não, mas eu, não, tem que fazer a moral com a dona patroa, né? O cara é roqueiro do heavy metal, mas quando é pra fazer a moral com a patroa, até o Murilo Rufi vai. Flores, já comprou flores, seu PH, chocolate, lençol novo. Ó, Ricardinho, para de falar isso, Ricardinho. Seu, o que é isso? Respeita a dona Wendy, rapaz. Tem criança na sala, rapaz. O Sindicato das Mães que assistem Pulseira de Prata está mandando mensagem aqui para mim. Já ameaçaram de ir para frente do quartel protestar. Se você apoia, buzine. E eu vou te levar lá, viu, Ricardinho? Vou jogar você lá, no meio lá do pessoal que tá bravo comigo, viu? Próximo bloco, diretor, tem sorteio? Sim. Sexta da sexta. O Fernando tá vindo? Tá chegando? O Fernando tá chegando aqui com o pequeno HD. A gente vai fazer o sorteio do showzaço e da cesta da cesta. Sai daí, não. Celebre a sua casa com a Todimo com as nossas super ofertas. Porcelanato 83 por 83 retificado por R$ 76,90. Impermeabilizante Quartzolite Tec Plus 1 por R$ 89,90. Kit Porta Pronta MGM por R$ 399,90. Tinta Nova Cor Extra Fosco por R$ 349,90. Compre até 8 vezes sem juros nos cartões sem parcela mínima. Queremos comemorar a época mais esperada do ano com você. Celebre a sua casa com a Todimo. Compre no site, receba em casa ou retire na loja. Domingo é final da Copa e quem pode ganhar prêmios é quem compra o MSK. Qual detalhe que só você viu, Marquinhos? Detalhe pequeno, para este domingo apenas R$ 5 para você concorrer. No primeiro ou terceiro sorteio, R$ 5.000 em cada. No Super Giro, 30 prêmios de R$ 1.000. E no quarto sorteio, R$ 150.000. Haja emoção, R$ 5 para concorrer a R$ 150.000. Isso mesmo, R$ 150.000. MSK, ajude com porra. A Assembleia Legislativa sempre foi uma casa de coragem, de luta e de resistência. Nos últimos 4 anos, não foi diferente. Colocados à prova, os deputados sabiam que era preciso deixar de lado as diferenças, dar as mãos e trabalhar juntos. Esse foi o plano para superar as dificuldades e não deixar nenhum sul-mato-grossense para trás. Nesta legislatura, a Assembleia Legislativa modernizou a forma de trabalhar e aprimorou os canais de comunicação com a sociedade para estar lado a lado de quem mais precisava. A Casa de Leis trabalhou para mudar realidades, melhorar a qualidade de vida e gerar oportunidades para as pessoas. Grandes desafios ensinam grandes lições. Nos últimos anos, Mato Grosso do Sul passou por tempos difíceis e venceu. E a gente só venceu porque todos deram as mãos. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul.
Começou a promoção Compre e Ganhe na torcida pelo Brasil da Casa das Cores. Comprou produtos Coral, você leva na hora brindes para torcer e vibrar com nosso time. São muitas ofertas imperdíveis para você curtir os jogos do Brasil, reformar a sua casa e marcar um golaço. Confira! Esmalte Coralite, galão 3 litros e 600 a partir de R$ 129,90. Tinta piso Coral, lata 18 litros a partir de R$ 319,90. Acesse nossas redes sociais Casa das Cores e confira o regulamento. Casa das Cores, casa com sua casa, casa com você. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Na hora de faturar prêmios. Muito bem, chegou a hora, hein? Vou segurar mais um minuto, tá, diretor? Vou segurar mais um minuto, só um minuto. Você tem um, põe o WhatsApp então aqui na tela, Nakamura. Pode colocar o WhatsApp aqui na tela. A partir de agora, valendo um minuto, o tempo para você poder participar aí dos sorteios. Ó, eu tava lembrando o seguinte, temos o sorteio sexta da sexta, tá? Valendo aqui pelo WhatsApp. Também temos o sorteio do ingresso, do par de ingressos para o show do Murilo Huff, também aqui no nosso WhatsApp. E hoje tem o penúltimo sorteio da promoção Natal Verde e Amarelo. R$ 500. Só que esses R$ 500 é para quem comprou das lojas participantes. Nós falamos desde junho. Bem que ninguém me avisou. Desde junho nós estamos falando. As lojas participantes, anunciando que lojas são essas, para que você pudesse fazer a sua compra, escanear no QR Code, fazer o seu cadastro e poder concorrer a R$ 500, tá certo? Além disso, dos R$ 500, R$ 200 para o nosso amigo vendedor que fez aquele atendimento com excelência e convidou você para fazer parte disso aqui. Terminou o minuto? Vamos lá! Estou recebendo aqui meu amigo Fernando Moraes, nosso diretor artístico. Como é que você tá? Tudo bem? Eu estou ótimo. Você pode segurar um pouquinho aqui Seguro. No microfone? Eu tava lá na estação, tô com o pé cheio de areia aqui. Põe aqui na 3 aqui, diretor. Gira na 3 aqui, na 3. Olha aí, ó. Da areia aqui, pé na areia já sabe como é que é, né? Mas vou te falar também, ó. Isso é roupa de você ir no pé na areia, meu amigo? Pé na areia. É o jeito, segura né? Aqui. Pé na areia. Você vai bermudinha, chinelão, camisa floral, e aí você já tá pronto pra curtir o showzaço lá na estação. É bonito lá, hein? Maravilhoso. Muito Mas eu tava assim, tive que ir lá pra fazer o ao vivo aqui no TVC agora. Com certeza. Aí não tive tempo de botar o chinelão aqui entraiado no jeito, no clima. O diretor tá reclamando aqui no meu ponto que tem dois HDzinhos pequenininhos. É. Bullying, tá, seu diretor? Eu posso tem que afastar tem aí. Tem que ficar mais longe, assim, aí, ó, pra sim, caber ó. Na tela. Agora. Se a TV não é ultra-wide, não cabe na tela. Estoura pro lado. Ai, ai, ai. Brincadeira. Isso vai ter amigo, assim, lá no grupo RCN, viu? Tá tudo pronto. Tudo pronto. Passaram o som. Maravilhoso. Olha aqui o rapaz aqui, ó. Esse é o Murilo Huff, hein? Eu tive o prazer de assistir o show dele lá. Em Aparecido Taboado. Eu assisti Rio Preto. Muito bom. Maravilhoso. É outro nível, né? Por isso que o cara é diretor artístico. É outro nível, hein? Ó, Fernando, fala mais pra gente desse show. Olha, é o seguinte. Hoje, a partir das 5 da tarde, o Estação abre as cortinas, abre a porteira, abre o portão. Porque é o seguinte. A partir das 5 da tarde, já chegando. Saiu da firma, saiu do trampo. Já bora. Tomar uma happy lá com a hour. Gente. Happy hour. O happy hoje lá na estação, na estação. A partir das 5 da tarde. O show começa às 9 da noite. Aí você vai, de repente, lá 5 e pouquinho, 6 da tarde, já chega lá na estação, lá por 7 da noite. O pessoal do Caraca Moleque, aquele pagodão que todo mundo gosta, vai estar tocando lá, aquecendo os tamborins, porque às 9 da noite Pagodinho. Começa o showzaço do Murilo Huff. Então pensa numa noite especial que vai ser essa sexta-feira, hein? Você pode chegar lá, antecipar o seu happy hour, mas vai com calma. Depois tem o Caracá. Caraca, moleque. Moleque é da música Caraca, do outro. Caraca, moleque. Né? Caraca. Eu, caraca, moleque, você já tá querendo inventar a música lá do Thiaguinho lá. E depois, o pagodão. Esses caras tocam bem, viu, seu Ricardinho? Os caras são bons. Os caras são bons, daqui de Três Lagoas. Desenrolar. Já tive oportunidade. Showzão de pagode e depois, sim, às 9,
21 horas. 21 horas. 21 horas, show do Murilo Huff. Ou seja, balada cedo. Pra você, de repente, amanhã você vai trabalhar, não tem problema. Vai chegar em casa antes da meia-noite, né? Bate aquela água no couro e amanhã, pronto, tá trabalhando. Amanhã, né? O plantão é da bonita ali, Beatriz Benedetti. Ah. Então já fica esperta. Aguinha de gás, tá, querida? Água com gás e fica de boa, que amanhã o pai tá off. Amanhã o pai está off, de boas. Não troco. Não, porque dia 24, quem estará de plantão sou Joe. É, parece que vai rolar um suborno ali pra você fazer o plantão dela amanhã. Não? Não aceita? Não. vamos focar no show. Foco no show. Portaria do evento já está aberta, bilheteria do evento, melhor dizendo, já está aberta para você comprar o seu ingresso. Agora, meio-dia, abril, vai até o último ingresso vendido. Boa. Então, teu espaço está lá reservado. Ah, Fernandão, sou da região, não tem problema não. Pode vir que a gente vai garantir os ingressos aqui para você que é da região. Você é de Castilho, de Andradina, chegando, a gente vai manter o mesmo valor do ingresso para que você da região possa também chegar cedo no evento e garantir o seu ingresso para entrar nesse show maravilhoso. Sextou, tá certo? Sextou e hoje sextou especial lá no Estação Verão. Aliás, bora? Sexta-feira, tá na hora. Meio-dia. Não, não vai copiar quem fez, fez, né? Quem não fez... Fui, ó, bora pro Murilo Huff. Boss tá assistindo, hein? É. Big Boss acabou de chegar. É. Chegou? O Big Boss chegou. Ah, não sabia não. Tá animadinho. Ah, é? Tá, ó. O facão tá bem amolado. Que amanhã ele vai ter que dar uma capinada lá no terreno dele. Falou, deixa eu amolar meu facão. Big Boss tá assistindo. O nosso querido Boss também tá assistindo. É. Cuidado com esse negócio que ele fez. Que celulares pode tocar. O meu já tocou às 18 horas, viu? Ah, é? Calma, vamos cestar com tranquilidade, com responsabilidade, seu Fernando. Vamos cestar com responsabilidade. Mas é meio-dia. Então é, mas meio-dia é. Bora, diretor, coloca o computador pra processar, a gente vai sortear o quê primeiro? Murilo Huff, então, um par de ingressos para o show de hoje à noite, valendo. Boa, quem será que vai levar? Atenção, você. Bom, a Ileni da Silva Casemiro, lá do Colinos. Ô, Eleni, o pessoal já recebeu uma mensagem, inclusive, do senhor. Isso. Eleni, é o seguinte, fica tranquila que a gente vai entrar em contato agora, a gente vai enviar o link para você, você vai clicar no link, pronto. É um link exclusivo que a gente está mandando aí para o seu smartphone, tá bom? Fica tranquila, o link vai chegar no seu smartphone, você vai clicar e pronto, já entrou na nossa lista. Eleni, então, ó, clicou nesse link aí que ele vai te mandar, não é vírus, tá bom? É o seu passaporte. Você, o nome vai estar lá na área lá dos especiais VIPs. Você vai entrar para curtir o showzão. Você e mais uma pessoa que você for levar, tá bom? Aí, Leni, do Colinos. Vive por sua conta, é pista, mas tudo bem, tá? É pista? É. Não, desculpa. Pensei, eu vou no pista também, eu vou no povão. Vamos estar lá. Eu sou do povo. Tem essa cara assim, mas eu sou do povo. Eu vou estar lá. Agora, diretor, a sexta da sexta. Ah, não quis participar, né? Não quis mandar mensagem, quis ficar de fora. Olha aí, ó. Sexta da sexta, valendo. Vai lá, Fernando, anuncia pra nós. Atenção, atenção, atenção. Você que participou, não participa mais. Por quê? A Giovana de Melo do São João faturou o presentão. Ei, Giovana do São João acaba de ganhar a sexta. Giovana, nós vamos entrar em contato contigo. Segunda-feira você vem retirar aqui, ao vivo, no TVC agora. Traz a carriola, porque é pesada, hein? É uma cesta nada básica. É grandona, bitela. Rapaz, semana que vem já é a semana já que antecede já o Natal e depois já é ano novo, hein? Acabou dezembro. Ó, pois é. Salário de ano voou, né? Voou. Que coisa. E agora vamos para o penúltimo sorteio da promoção Natal Verde e Amarelo. Segura aqui, calma. Já pode mostrar? Olha lá, ó. Já? Pode. Ô, tá liberado. Depois você. Nós tá vai liberado. No seu sorteio. E antes de terminar, você traz aqui pra nós, por favor. Ah, moto? É. Amanhã não. Semana que vem, sexta que vem, já teremos. É engraçado, o Israel, o quanto de promoções a gente roda simultaneamente no grupo RCN. A gente, antes de finalizar o Pix Verde Amarelo, nós já empurramos o Pix Verde Amarelo junto com o Natal Verde Amarelo do Grupo RCN. Natal. Aliás, semana que vem, teremos muitos panetones, chocotones e perus de Natal aqui pra semana que vem. Você mandando mensagem, ué, Zé, você anunciou tanto chocotone, panetone, peru de Natal e nada.
Claro, para semana que vem. A semana que antecede o Natal, ué. Calma, fica calma. E na sexta-feira que vem, a gente já coloca o pé direito na promoção. Por favor. Só anda a pé quem quer. Oh. Por quê? Porque olha que beleza, hein? Esse menino quase não tem tatuagem, né? Olha só. Vou pagar uma tatuagem para você, viu, menino? Aqui na câmera 3. É isso mesmo? Três Lagoas é a capital mundial da bike elétrica. É isso mesmo? Então, em parceria com a Gambarato, nós teremos sorteio de uma bicicleta elétrica por mês. Então, todo mês, nós teremos uma bicicleta elétrica. E a gente já começa essa promoção com o pé direito. Bora já ver. Sorteando uma bicicleta elétrica para você, uma bike elétrica da Gambarato. Eu e a Beatriz vamos pro show hoje de bike elétrica. Ó, eu pilotando e a dona Beatriz aqui, ó. Duvido, na garupinha. Duvido, hein? Opa, econômica. Eu quero imagens. Econômica. E ó, forte, o motor forte. Essa bicicleta. Cadê a buzina? Chegar no show hoje, pra chegar chegando. É isso aí. Então anunciado, hein? Sexta que vem, hein? Tá anunciado. Sexta que vem, essa aqui vai ser sua. Para participar? Para participar, você continua comprando nas empresas parceiras. Você primeiro você fica ligado, ligada aqui na TVC HD, na Rádio Cultura e na Band FM também. Aí, vou lá em tal empresa comprar determinado produto. Você faz o seu cadastro da mesma maneira em que funcionou a explosão de prêmios. O Pix verde e amarelo, o Natal verde e amarelo. Você vai lá, escanear um QR Code, cadastrinho pequenininho, fez o cadastro pronto, tá valendo, tá concorrendo. Vai para nossa base de dados e sexta que vem você concorre a esta belezura. Essa máquina aqui, e ó, você que já fez o cadastro, você que já comprou, fica tranquilo. Agora é de cruzar os dedos, porque você pode ganhar. Vamos lá. Isso aí. R$500 valendo. Coloque o computador para processar. Vai na manivela, vai, valendo. Quem ganhou? Maria Aparecida de Oliveira, o Alto da Boa Vista. Ela comprou, olha lá, na cama box. E a vendedora foi a Josiane, lá da Cama em Box, comprou... Que coisa boa. Aquele colchão bonito, aquele box maravilhoso e faturou. Josiane da Cama em Box, parabéns, duzentão na sua mão. E a Maria Aparecida de Oliveira, do Alto da Boa Vista. Por favor, senhor Fernando. Aí, enfim, fizemos o nosso sorteio de sexta-feira. Show do Murilo Huff, R$500 também. E fizemos a sexta da sexta. Obrigado. É isso aí, eu que agradeço. Aquele abraço, hein? Tudo de bom. Até mais. Até no show, hein? Tchau. Aquele abraço. Fui. Bom final de semana. Você assistiu TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora. 103 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas. A gigante do seu lar. Casa das Cores. Casa com você. MS Cap. Acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Todimo. A gente nasceu para construir. Odonto Company. Paixão pelo seu sorriso. Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade.